E aí, Chicão, beleza? Ô, Filipão. Felipe Lucas do Rio Grande do Sul. Oi, lindão. Cara, eu tenho um R3, sou dono de posto também. Boa. Vou te falar o consumo, tá? A minha é 2016. De novo esse negócio do consumo, né? Minha 2016, comprei zero, ela já tá com 40 mil quilômetros, mas nunca mudou muito o consumo. Eu faço 20 na cidade, até 21. Na estrada, 25 andando a 100 e até 27 andando a 80. Na estrada, sempre de sexta marcha. 25 andando a 100 e 27, 28 a 80. Cara, na cidade eu acho. Na estrada eu acho bom consumo. Mas na cidade eu achei que. Antes de comprar ela, achei que ela ia fazer uns 24, 25. Fazer 20, 21 acho muito. Muito gasto. Porque o motor é ineficiente, assim, em baixa rotação, até uns 3, 4 mil rotações, ela gasta muito, sabe? O consumo É instantâneo isso mesmo. é alto. Não muda muito em relação a um giro médio ou até um giro alto, assim. Não é muito eficiente em baixa rotação. Acho que é por isso que o consumo dela na cidade é tão ruim. Bom, mas eu queria te perguntar o seguinte: a minha R3 está com 40 mil quilômetros. O tema seria o seguinte, quando trocar de moto, sabe? Porque eu tenho duas opções, na verdade tem várias opções, né? Mas vamos dizer que daqui a. Eu quero te perguntar quando seria a hora ideal de trocar de moto. Por quê? Se eu ficar com ela, eu vou gastando ela vai dando manutenção, vai chegar num ponto que eu vou ter que fazer motor, etc. Isso é muito caro. O ideal é vender a moto antes disso, né? Tá, é sacanagem com o próximo amiguinho, mas. Então, vender ela bem antes disso, né? Para o cara poder ainda rodar sem estragar a moto dele. Sem ele ter que fazer, pagar tudo isso, né? Mas assim, o que que tu acha? Devo ficar até uns, sei lá, 60, 80 mil quilômetros antes de vender? Ou já troco agora? E tem uma questão, eu cuido muito bem da moto, sempre. Por isso que eu faço médias boas, eu troco de marcha na cidade com 4 mil rotações. Eu ando entre 13 e 4 mil rotações na É, eu não cidade. duvido não, E na duvido não. estrada sempre ando a 100 constante, 6.500 rotações. Eu cuido bem na moto, né? O motor tá bom, acho que vai longe. Qual é a tua opinião? Abração, cara. Beijo, na verdade. Um beijo, Filipão. Seguinte, cara, eu não duvido da sua afirmação, eu faço zoeira. Mas o Rafael, que é meu patrocinador aqui da RL Motos, o Rafael e o Daniel, mas o Rafael que é dono de posto igual a você, ele tem a R3. E ele faz essa média na rodovia também. Essa mesma média. Diz ele que faz na cidade. Mentira, viu, Rafa? E o Rafael lá da RL Motos, ele na rodovia ele faz uma média dessa. E realmente você, não passando de 100, você faz uma média boa. E você falou tudo em relação às rotações, né? Então eu percebo que você é um cara bem, bem de boa, não é, com a moto. E, cara, vamos lá, trocar uma R3 é bem específico, tá? Trocar uma R3. Trocar uma R3, você tem pelo menos três, talvez eu pense numa quarta, mas são três opções aí do momento de você trocar. Eu já fiz um vídeo, que inclusive está em destaque aqui no canal, qual o momento de se trocar a moto. E aí eu vou citar algumas coisas que eu falo nesse vídeo, que é bem basicão, né? Qual o momento principal que você percebe que tem que trocar a moto? Quando a moto começa a dar mais prejuízo do que funcionar. Se a moto fica quebrada mais tempo do que operando, já é hora de trocar, de consertar e passar. Porque aí a moto já começa, ela já está começando a dar sinais de colapso, né? E aí é sinal de consertar, como você falou, não passar a bomba para o amiguinho, conserta, mas ela já dá sinais, tá? Veículo é uma máquina que ela começa a colapsar. Se você, mesmo você fazendo as manutenções, ela vai chegar um momento que ela vai colapsar, porque ela tem um tempo de vida útil, que é a obsolescência programada. Essa moto em específico, e geralmente motos da Yamaha, a obsolescência programada é longa, tá? Sua moto é jovem ainda. 40 mil quilômetros rodados e bem rodados, ela vai mais de 100 mil, tá, filho? É mais. Não precisa se preocupar, não. Tá nova ainda. Ainda mais na sua mão, que você é um cara cuidadoso. Então não te preocupas, tá? Mas vou te colocar algumas questões. Então a primeira é: se a moto começa a quebrar demais e dá muito prejuízo, vai ficar mais no mecânico do que rodando, é hora de trocar, consertar e passar.
né? Consertar e passar para você não passar bomba para os outros. Passar, que eu digo passar a moto, mas a moto, ok. Outra coisa é a questão da vontade, né? A vontade, porque também as pessoas têm vontade de trocar a moto, ter outras experiências. E tá tudo certo, tá valendo. É o momento que você já deu. Ó, já deu, já tive uma experiência boa com a R3. É, não quero mais o R3, eu quero subir, ou então eu quero fazer o downgrade, ou então acho que não preciso de mais do que isso, ou porque a moto já não me atende mais, ou porque eu quero ter outras experiências, e tá tudo certo. Só que esse momento da troca, por simplesmente querer outra experiência, tem que ser consciente. Tem que ter o consumo consciente. Ou seja, você vai ter dinheiro para pagar e para manter a próxima moto? Com certeza vai, porque MT-03 é falência. Qualquer moto deve ser melhor do que essa desgraça. MT-03 não, R3, que é tudo a mesma bosta. Então qualquer moto será melhor do que essa coisa aí, financeiramente falando. Então você tem que ver se você tem grana para poder fazer esse passo. Se você tem, vai lá, fi. Vende tua moto, pega, compra outra e tá aí, seja feliz. Agora, se não tem, fica com tua moto, velho. Tua moto tá boa. Não tá dando dor de cabeça, você cuida, fica com ela. Tá? E... por último, eu acho que é isso mesmo. Por último, a questão da moto. Da moto, você começar a perceber que a moto não te atende. Eu até citei isso. A moto não tá te atendendo mais pra sua necessidade. Seja, eu até citei, né? Isso no, então acaba ficando redundante. São dois pontos, mas eu vou repetir esse ponto, que ela acaba não atendendo mais as suas necessidades. Se a moto não atender mais sua necessidade, ela perde o propósito. Porque a primeira coisa, inclusive, é o propósito. Moto é proposta, né? Moto é proposta. Se a moto perde a proposta, o propósito, ela perde a sua função. Então, se você percebe que a moto não cabe mais na proposta que você queria, é hora de dar tchau para a moto e seguir outros ares, tá? É isso, Felipe. Mas sua moto dura muito, viu? Essa moto aí é uma moto extremamente robusta e durável. Mas é uma falência pro seu bolso. Se livra dessa bosta. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.